vai, tu comeu, botou a comida tudo num prato, deixou pra mim botar o filho, não? Vai comer tudo. Ah, tem um bocado de comida aqui, ó. Um rolo de comida aí, ó. Olha que o tanto tem aqui, ó. Isso aqui eu tô com, vou começar a comer agora. Já tá sovinando, já a hora dessa. Tá sovinando? Já que tá sovinando, eu vou... Não queria mais não.
Uai, tu comeu, botou a comida tudo num prato, não deixou pra mim botar o filho, não? Vai comer tudo. Já tem um bocado de comida aqui, ó. Um rodo de comida aí, ó. Olha que o tanto tem aqui, ó. Isso aqui eu tô com, vou começar a comer agora. Já tá sovinando, já a hora dessa. Tá sovinando? Já que tá sovinando, eu vou... Não queria mais não. Gente, acabei de comprar aqui duas Momitec para meu almoço, né? Agora eu vou mostrar aqui, arrumar aqui para ver aqui o que é que tem de bom, né? Que é meu almoço que eu comprei, viu? Meus amigos. Aí. Então... Tá maneirinha, velho. Ixi. Tá um pouco, parece que veio. Pouco demais. Vou despejar aqui. Aí. Frango, ó. Ela veio, não veio tão boa, não, mas... Dá para comer. Essa aqui veio, não veio tão boa, não, mas. Tem almoço aqui, ó. Aqui, ó, pra vocês aí, ó. Tem jiló. Tem feijão com carne. Tem arroz. Eu pedi isso aqui pra mim, porque isso aqui... Eu não tô com contato com essa comida, por isso que eu pedi isso pra mim. Mas eu quero a Momitec. Bananinha tão dotosa. Bananinha frita gostosa. Macarrão. Veio boa essa mamita, só que eu achei ainda pouco demais. Vai comer tudo, deixa pros outros. Aqui não dá nem mais, não dá nem pra mim. Carne, frango. Aqui veio carne, veio frango, veio tudo, meus amigos. Ó. Só que parece que não vai dar nem pra. Nem meu bucho. Vai dar. Mulher quer que deixe pra ela, mas não. Aí, meus amigos.
Gente do céu, menino, homem não vai comer o arroz tudo, nem o peixe não, deixa pros outros, ainda falta gente ainda comer. Bota tudo no teu prato, velho. Já chega. Pronto, deixa pros outros. Vou deixar, calma, vou deixar. Vou comer tudo não. Gostoso. É tudo. Não gosto nem eles comeram. Não gosto nem ouvir eles comendo aí. Eles estavam comendo pão com café e mortadela. Eu comia tudo. Só falando que eu comia a comida toda. Agora eu vi ela comendo aí mais o filho dela, eu vi ela comendo demais o filho dela aí. Fica sovinando o negocinho. Ai, comer tudo, comer tudo. Esse tomatinho aqui tá gostoso. Cebolinha. Aí, meus amigos, essa agorinha pra mim, essa aqui é a minha janta de hoje. Então, limãozinho aqui, ó.
Quem não sabe, isso aqui é minha janta, viu, meus amigos? Vou ver se dá, né? Porque eu tô achando tão pouco peixe. Tá bom, porque senão vai... Aí. Aí, meus amigos. Isso aqui é minha janta. Agora eu vou assar, ó. Aí. Isso aqui é minha janta. Agorinha vou mostrar pra vocês. Não saia do vídeo, viu? Isso aqui é minha janta. Será que dá pra mim? Tô achando pouco. Aí, meus amigos, como é que tá ficando a minha janta? Peixe assado na brasa, ó. E aqui tá sendo assado num fogãozinho caipira, ó. Vocês estão vendo aí, ó? A gente colocou aqui um carvão, né? Porque aqui ele pega carvão e pega lenha, né? Lenha e carvão. Aí, ó, como é que tá ficando aqui, ó. Estão vendo, ó? Isso aqui é o mampará. Vocês conhecem mampará? Peixe mampará. Tá ficando vermelhinho, ó. Ficando uma delícia. Ai, meus amigos, como é que tá ficando a minha janta? É pouco peixe, mas dá pra me jantar. Viu? Aí, tá gordo, não tá? É pouco peixe, mas dá pra me jantar. Aí. Vocês podem estar me perguntando, que peixe é esse? Mapará. Viu? Gordo. Aí. Tô vendo aqui que parece que eu botei foi pouco peixe demais aqui ainda pra mim. Tem muito pouco peixe aqui. Mas eu acho que dá. Isso aqui dá minha janta. Gente do céu, menino, homem não vai comer o arroz tudo, nem o peixe não, deixa pros outros, ainda falta gente ainda comer. Bota tudo no teu prato, véi. Já chega. Pronto, deixa pros outros. Vou deixar, calma, vou deixar. Vou comer tudo não. Gostoso.
tudo. Agora eles comeram. Agora eu vi eles comendo aí. Esse negócio estava comendo pão com café e mortadela. Eu comia tudo. Só falando que eu comi a comida toda. Agora eu vi ela comendo aí mais o filho dela. Eu vi ela comendo aí mais o filho dela aí. Fica sovinando o negócio. Ai, comer tudo, comer tudo. Esse tomatinho aqui tá gostoso. Cebolinha. Oi, meus amigos, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez aqui fazendo uma gravação para vocês. Hoje eu vou preparar essa carne, esse pernil, aqui para assar no forno. Eu vou temperar agora, viu? Aí, olha a delícia aí. Eu vou temperar ele, né? Aí, meus amigos. Tá aqui, o solzinho tá aqui meio... Solzinho tá meio quente, hora dessa aqui. Vou preparar ele agora, né? Isso aqui é um pernil, né? Carne de porco, né? E agora eu vou dar uma furada nele aqui e temperar. Pra mais tarde colocar no forno, né? Deixar ele pegar um pouquinho de sabor do tempero, né? Eu tenho um tempero aqui caseiro, um tempero muito ótimo, bom. E aí eu vou temperar ele agora pra poder... pegar o gosto do tempero, né? Pra depois levar ao forno. Beleza, meus amigos? Pois é, gente. Eu vou fazer com o procedimento aqui. Isso aqui é pra o tempero entrar. Temperos em caseiro aqui, ó. Ó. Aqui tem todo tipo de tempero nele. Hoje eu vou te ensinar como assar um pernil no forno, meus amigos, viu? Vou colocar aqui um limãozinho aqui, meus amigos, ó. Não parece que nem água tem. Eu vou colocar aqui o tempero, meus amigos. Tá gostoso esse tempero. Então tá aí, meus amigos, ó. Aqui é um pernil, viu? Ó. Aí. Acabei de temperar ele agora. Aí agora eu vou levar ele ao forno. Viu? Aí. Bonito, né, meus amigos? Então agora eu não saio do vídeo, eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Olha, meus amigos, como é que tá ficando a carne aqui, ó. Como é que tá ficando o pernil. Agora eu vou levar ao forno. Vocês podem estar me procurando aí. Quantos minutos você deixa no tempero? Uns 10 minutinhos, 15 minutinhos. Pra poder pegar o tempero na carne, né? É um tempero muito bom que eu tenho aqui, caseiro. Todo tipo de tempero, eu passo no liquidificador aqui, ó. Aí. E tempero ela, né? A carne com esse tempero. E a carne fica macia, sabe, meus amigos? Aí, ó, pra vocês verem, ó. Agora eu vou levar ao forno, né?
Aqui é uma coisa simples. Eu tô aqui explicando para vocês, ensinando vocês como preparar uma carne, né? Como eu já preparei aqui. Furei a carne todinha, né? Para poder o tempero entrar na carne e levar ao forno, né? E deixar assar e depois saborear. Beleza? É simples. É uma receita simples. Como preparar um pernil, assar um pernil num forno. Viu, meus amigos? Então, agora eu vou levar ao forno. O forno tá ligado. Uma coisa também que eu quero lembrar para avisar vocês, meus amigos. Vocês, antes de assar o frango, a carne, o peixe, qualquer coisa que você for assar, vocês ligam o forno antes, uns 30 minutinhos antes. Tá bom? Uns 30, 20 minutinhos antes. Tá bom? Quando você for colocar a carne ou o peixe, ou o que for lá dentro, aí já tá quente. Beleza, meus amigos? O forno tá ligado aqui, ó. Viu? Aí você vai assar a carne. Aí você pode colocar aí o forno aí. Porque tem uns que é 280, uns é 250, viu? Aí como que é pernil, é carne, é grossa, aí você coloca aí em 250, viu? Ele vai assar agora a carne em 250 graus. Beleza, meus amigos? Agora, meus amigos, vou colocar aqui um óleo, uma manteiga, né? Pra poder levar ao forno, né? Tô passando aqui uma manteiga aqui, meus amigos. Na forma. Pra colocar a carne. Então tá aí, meus amigos. Acabei de colocar aqui a banha, né? Pra poder levar ao forno. Agora eu vou colocar a carne. Isso aqui vem até com um pedaço do pé, ó. Aí. Aí, meus amigos. Agora eu vou levar ao forno, meus amigos. Aí, meus amigos, agora eu vou levar ao forno agora, ó. Vocês viram, meus amigos? Agora, ó. Agora eu já coloquei, né, aqui, aí vamos esperar, aguardar alguns minutos, algumas horas, né? E aí eu volto mostrando pra vocês. Assou aqui, eu já mostro pra vocês, beleza? Aí, meus amigos, vamos dar uma olhada agora aqui no... como é que tá ficando, né? Olha, meus amigos, tá assando bem, viu? Aí... a gente vai dar uma virada nele agora, a gente vai dar uma virada. Porque o pedaço é muito grande, a gente vai virar como é que tá assando por baixo. Tá bom, meus amigos? Olha aí. A gente vai dar uma virada aqui pra ver como é que vai. Porque a gente tem que virar o dos dois lados. Olha, meus amigos, como é que tá ficando, ó. Agora a gente vai tampar pro forno não esfriar, tá bom? Tô vendo aí como é que tá ficando, ó. Tá ficando uma delícia. Agora eu volto mostrando pra vocês novamente. Beleza? Então tá aí, meus amigos, ó. A carne já tá pronta. Olha aí. O pernil já tá pronto. Vocês estão vendo aí? Agora a gente vai fazer um procedimento nele agora aqui, né? Vai colocar um temperozinho por cima. E aí só saborear. Viu? Olha a delícia aí. Tá ficando ótimo. Aí, meus amigos, olha como é que tá aqui. Olha a delícia aí. Rapaz do céu, tá uma delícia, viu? Aí. Olha o tamanho desse pernil, meus amigos. Eu tô achando pouco ainda, viu? Meus amigos, então tá aí, ó. O pernil já tá pronto, viu? Olha aí. O pernil já tá pronto. Coloquei aqui umas... uns tomates, uns temperos, né?
Então tá só no jeito agora. Então tá aí, meus amigos. Olha aí, olha a delícia que tá aqui, ó. Agora a gente vai só saborear, viu, meus amigos? Só saborear. Então tá aí. Você aprendeu como que se prepara um pernil pra fazer? Então tá aí. Agora eu vou tirar aqui um pedaço aqui pra provar aqui, meus amigos, beleza? Então, meus amigos, vou provar aqui um pedaço aqui. Olha, meus amigos, ó. Olha, ó. Você viu, ó. Tá fiapando a cara, ó. Isso aqui tá uma delícia, viu? Olha aí. Bom de sal, meus amigos. Aí, meus amigos. Pensa no pernil top, viu? Bom de sal. Aqui tem um arrozinho com todo tipo de tempero, ó. Aqui tem uma salada. Então é isso aí, meus amigos, ó. Se você gostou, se inscreva no canal, deixa teu like, teu comentário, beleza? É um pernil muito bonito, ó. Aí. Tá bem. Parece que foi cozinhado na panela de pressão, mas não foi. Só pra você ter ideia aqui, ó, que a carne tá fiapando, ó. Ó. Ó, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí, ó? Ó. Não foi cozinhado em panela de pressão, foi no forno. Pernil assado no forno. Tá uma delícia. Tá bem ótimo, ótimo. Tá bom? Então se inscreva aí no canal, deixa seu like, teu comentário. Tá bom, meus amigos? Olha, meus amigos, como é que tá aqui. Tirei os tomates de cima aqui agora, ó. Olha como é que tá aqui. Tá uma delícia, viu, meus amigos, aí? Aí. Esse aqui tá... Esse pernil aqui tá top, viu? Eu acabei de tirar o tomate de cima aqui, né? Olha a delícia aí. Esse aqui tá top, viu? Tá uma comida extraordinária, viu? Isso aqui é simples pra você assar no forno. Simples, que nem vocês viram aí, né? Vocês viram do começo... Do vídeo até agora, até o fim, né, meus amigos? Então, é muito simples demais pra vocês preparar um pernil aí na casa de vocês e assar no forno. Beleza? E aí. Olha, meus amigos, como é que tá aqui. Tirei os tomates de cima aqui agora, ó. Olha como é que tá aqui. Tá uma delícia, viu, meus amigos, aí? Aí. Esse aqui tá... Esse pernil aqui tá top, viu? Eu acabei de tirar o tomate de cima aqui, né? Olha a delícia aí. Esse aqui tá top, viu? Tá uma comida extraordinária, viu? Isso aqui é simples pra você assar no forno. Simples, que nem vocês viram aí, né? Vocês viram do começo do vídeo até agora, até o fim, né, meus amigos? Então, é muito simples demais pra vocês preparar um pernil aí na casa de vocês e assar no forno. Beleza? E aí. Que é meu almoço, meus amigos. Sei uma carne ali no forno. Meu almoço, né? Tirar aqui meu arroz logo. Feijãozinho com arroz. Hoje eu não vou comer muito arroz não, viu, meus amigos? Hoje eu vou comer pouco arroz. Viu? Aí. Hoje eu vou comer pouco arroz. Beleza?
tirar aqui um pedaço de carne aqui, meus amigos. Pra mim, tá no meu prato. Tirar aqui um pedaço aqui, meus amigos. Aí, meus amigos. Agora eu vou passar bem. Comi aqui um. Ainda tem marca ainda. Comida boa.